A melhor separadora para você começar na manutenção de celulares. Vamos ver qual é? Eu sei que pode ser um pouco engraçada essa imagem aqui. O pessoal usando um ferro de passar para poder abrir celular. Mas só quem teve começo difícil vai saber que começar com o que tem não é vergonhoso. Na verdade é o que você pode fazer no momento e dá sim para começar assim. Não é apropriado, eu sei. Mas ele pode ganhar um dinheirinho e depois investir e comprar uma separadora profissional para aí sim começar a ganhar dinheiro. Não é a ferramenta. É você. A ferramenta vai te ajudar a chegar no resultado, mas se você souber fazer de verdade, você consegue fazer até com ferro de passar. Mas sempre que puder investir, invista para melhorar na sua profissão.